Olá pessoal, meu nome é Ellen, eu sou professora de psicologia da Unicesumar e sou fundadora da Escola Paranaense de Gestalt Terapia. Olá, gente. Meu nome é Laís e eu sou criadora do canal Fechando a Gestalt. Nós estamos aqui hoje para fazer um convite a você, para convidar você para vir para o Congresso Nacional de Gestalt Terapia, que acontecerá agora em outubro, dia 13 a 16, na cidade de Fortaleza. Nós aqui de Maringá estamos convidando todos vocês aqui da região e do Paraná inteiro para poder comparecer, para a gente poder realizar essa troca tão enriquecedora. Sabe, gente, a abordagem gestáltica vem crescendo muito em Maringá e região. Vem crescendo muito no estado do Paraná. E isso nos torna muito mais responsáveis em relação a convidar e estimular vocês, os gestaltterapeutas, a comunidade gestáltica, a estudar essa abordagem com muito mais responsabilidade, a nos desenvolver, a nos atualizar. E nada melhor do que um congresso nacional para nós fazermos isso. Né? É um espaço de troca muito grande, de compartilhar experiências com os nossos colegas, né, que atuam em diversas áreas, em diversos campos de atuação. Então, esse congresso vem sendo construído, já dá para perceber, com muito carinho, vai ser um congresso muito especial. Então, nós gostaríamos muito de convidar você. Laís vai explicar um pouquinho para vocês Verdade. que nós estamos organizando grupos de inscrição para vocês poderem ter desconto. A Laís vai explicar um pouquinho como é que isso está funcionando aqui em Maringá. A partir de 10 pessoas a gente já consegue um desconto na inscrição. Nós também estamos nos organizando para conseguir desconto na passagem aérea. Quem tiver interesse, corre, porque a probabilidade é que as coisas comecem a ficar cada vez mais caras chegando próximo ao evento. Então, se você tem interesse, se você quer fazer, eu vou estar deixando meu e-mail aqui embaixo. A gente já vai marcar a Gislaine. Gis, a gente vai te marcar aí, tá? Vão te encher o saco aí, não tem problema. Eu e a Gislaine estamos organizando essa parte. Então, se vocês quiserem saber de alguma informação, quanto tá os valores, como é que a gente está se organizando para ir, que dia a gente vai, que dia a gente volta, qual voo a gente vai, para que a gente possa ir junto nesse congresso, para realizar essas trocas já desde a viagem. Então, eu vou estar deixando o contato aqui e vocês podem estar deixando suas dúvidas, seus interesses, que a gente vai estar tirando para vocês. Ó, pessoal, e esses grupos são válidos não apenas para pessoas aqui de Maringá, tá? Não, toda a Pessoas de região. toda a região, Foz do Iguaçu, outras cidades do Paraná, até de outros estados. A gente pode se organizar junto aqui, é só entrar em contato com esse pessoal, tá? E os contatos vão ser deixados aí embaixo para que vocês possam se organizar. Então, esse é o convite. Encontro Nacional de Gestalterapia, 13 a 16 de outubro, Em ok? Fortaleza, Fortaleza. Encontramos encontramos vocês vocês lá! lá.